pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, vou ensinar para vocês a fazer esse arranjo que vocês estão vendo. Eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem, não esquece de deixar o joinha de vocês para me ajudar. Você que é novo, tá chegando por aqui agora? Já aproveita, já se inscreve e já ativa o sininho das notificações. A lista dos materiais eu vou deixar na descrição do vídeo, como sempre. E vamos lá para o passo a passo. Então, pessoal, vamos aqui iniciar a fazer o primeiro tamanho de pétala. Para esse primeiro tamanho de pétala, a gente vai iniciar fazendo 10 correntinhas. Dou um nó aqui inicial na linha e subo agora 10 correntinhas. Feito aqui as 10 correntinhas, agora a gente vai pular a primeira correntinha que tá aqui abaixo da agulha, vem para a segunda e vai descer trabalhando um ponto baixo para cada correntinha, tá? Só fazendo assim, um ponto baixo para cada correntinha, tá? Até chegar na última. Aqui a gente fica com 9 pontos baixos no total, tá certo? Ó, fica assim. Chegando na última correntinha, já coloquei um ponto baixo, né? A gente acrescenta mais um ponto baixo, que é para poder fazer a volta e trabalhar agora desse lado aqui das correntinhas. Venho aqui, ó, do outro lado. Vou introduzir a agulha na correntinha aqui desse lado agora e faço um ponto baixo. Agora a gente já vai começar a fazer o primeiro lado da pétala, né? Isso aqui é só a base do meio, tá, pessoal? Esses pontos baixos. Ó, fiz um ponto baixo, agora eu já laço a minha agulha, vou no próximo ponto, faço um ponto meio alto. No próximo ponto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, ponto alto. No próximo ponto de base, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Aí, aqui, a gente faz uma sequência de um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Laço a agulha no próximo ponto, um ponto meio alto, e no último ponto de base, ó, um ponto baixo. Tá feito aqui o primeiro lado da pétala. Agora, aqui, a gente pulou, na primeira carreira, a gente pulou essa correntinha, ó, ela vai ficar aqui em cima, ó. A gente vai entrar dentro dessa correntinha e vai fazer dois pontos baixos para fazer a volta. Vamos vir no primeiro ponto baixo, vamos fazer um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto meio alto e vamos repetir cinco pontos altos. Um ponto alto para cada ponto de base. Então, a gente está trabalhando agora essa sequência de pontos aqui, desse lado agora aqui, tá bom? Então, é a mesma repetição, pessoal, tanto de um lado quanto do outro, tá bom? Aí, vou fazer aqui, ó, cinco pontos altos, três, quatro e cinco pontos altos. Faço agora um ponto meio alto e, para finalizar, um ponto baixo. Ok? Então, aqui, ó, tá pronto a primeira base, né, o meio da pétala. Agora, aqui, a gente já pode vir com o arame, tá? Ó, pessoal, aí agora, pra gente passar o arame, a gente vai fazer assim. Temos aqui, ó, um ponto baixo aqui. A gente vai introduzir nele e vai puxar a laçada como se fosse fazer outro ponto baixo, que a gente vai fazer, né? Mas, antes disso, a gente vai passar o arame nessa perninha aqui de linha, tá? Nessa daqui, ó. Passo o arame. Dobro a perninha do arame e faço agora a finalização do ponto baixo, ok? Volto no mesmo lugar e faço outro ponto baixo. Agora, vou no próximo ponto de base e faço um ponto baixo. No próximo ponto de base, um ponto meio alto. Agora, vou caminhar pontos altos, ó.
um ponto alto para cada ponto de base, ok? Ó, pessoal, aí vim fazendo, né, um ponto alto para cada ponto. Aqui nessa segunda volta, a gente fica com seis pontos baixos, fica com seis pontos altos. E aí, aqui, ó, tem que sobrar dois pontos, que é pra gente poder fazer um ponto meio alto e o ponto baixo, tá certo? Então, ó, fiz um ponto baixo, um ponto meio alto, seis pontos altos, um ponto meio alto e um ponto baixo. Agora, a gente tá aqui no ponto baixo do meio da ponto do meio da pétala da flor. Aí, a gente faz um ponto baixo e vai fazer um picô. Sobe duas correntinhas, entra dentro do ponto baixo, tá? Não pega na argolinha nem nada, pega dentro do ponto baixo e faz um ponto baixíssimo. Aí, agora, vai fazer um ponto baixo no próximo ponto de base, ó. Um ponto baixo no próximo ponto, um ponto meio alto e vai fazer seis pontos altos, um para cada ponto de base. E aí eu já volto aqui pra gente fazer a finalização da pétala. Aí, pessoal, ó, vim fazendo aqui os seis pontos altos. Agora aqui, ó, chegando nesse último ponto, a gente faz um ponto meio alto. E o ponto baixo vai ser feito aqui, ó. Bem no pezinho aqui, tá vendo? A gente faz um ponto baixo. Agora vai do outro lado, no primeiro ponto baixo, pega entra dentro do ponto baixo, faz um ponto baixíssimo para finalizar. Dá uma folgadinha aí na laçada, que é para poder ajustar a pétala aqui. Depois que a gente ajustar, a gente finaliza, ó. Para ajustar, a gente pega aqui em cima no arame, pega aqui embaixo e puxa. Tá? Assim. Essa folha, ela não vai ficar uma folha reta, ela fica assim, ó. Tá? Fica desse jeito, todas vão ficar desse jeito. E aí, agora a gente finaliza aqui. Pega a laçada entre uma perninha do arame e outra, como eu sempre faço essa finalização, entre uma perninha e outra do arame, faço uma correntinha e arremato aqui a minha linha. Deixo um pedacinho de linha, que é pra gente poder fazer o encapamento. Ó, pessoal, aí a gente ajusta, né? Ó, cortei aqui o arame, também não precisa deixar um pedaço de arame muito grande, né, como sobra. Aí, aqui, ó, a gente já pode fazer a finalização. Pega o alicate e vai, ó, unir as perninhas do arame para finalizar, né? Agora, a gente pega a sobra de lã, faz um encapamento e faz a finalização aqui, como eu sempre mostro para vocês, né? Ó, aí, pessoal, desse primeiro tamanho de pétala, a gente precisa de dois, tá? Então, pessoal, essa é a pétala de tamanho A, tá certo? Que é a primeira pétala. Precisamos de duas dessas aqui. Agora, vamos fazer a pétala de tamanho B. Ó, pessoal, pra gente iniciar aqui a pétala B, a gente inicia fazendo 12 correntinhas, tá? O processo é o mesmo, não tem nada de diferente. Ó, fiz 12 correntinhas, pulo a primeira, venho pra segunda e vou descendo fazendo um ponto baixo pra cada pontinho de base, tá certo? Não tem diferença nenhuma da primeira pétala. A única coisa que muda aqui é a quantidade de pontos altos que vai aumentar, tá certo? Então, vou fazendo aqui, ó, um ponto baixo para cada correntinha. Quando eu chegar na minha última correntinha, eu volto junto com vocês. Ó, pessoal, feito aqui os pontos baixos nas correntinhas, a gente fica aqui, ó, com 11 pontos baixos, tá certo? Ó, na última correntinha a gente já tem o ponto baixo, vai fazer a mesma coisa que o outro, vai acrescentar. E aí, pessoal, a gente vai fazer do mesmo jeito que a outra, ó, já acrescentei aqui outro ponto baixo, né, pra ficar com dois. E agora a gente vai fazer a mesma repetição de pontos que a gente fez lá na outra, ó. Então, é a mesma coisa, a única coisa que vai aumentar aqui é a quantidade de pontos altos, tá? Ó, pego a correntinha aqui do outro lado.
fazer um ponto baixo, no próximo ponto, um ponto meio alto, e agora eu vou fazer uma sequência de pontos altos, até que sobrem dois pontos de base lá no final. Ó, e vou fazendo só ponto alto, né? Um ponto alto para cada correntinha. Aí, tem que sobrar dois pontos de base, tá certo? Antes da gente finalizar aqui. Ó, aí a gente fica com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Agora, a gente faz um ponto meio alto e um ponto baixo para finalizar o primeiro lado da pétala. No mesmo jeito da outra, a gente vem aqui, ó, na correntinha que a gente deixou quando a gente pulou, né, na primeira carreira. Entra nela, faz dois pontos baixos para fazer a volta. Vem no primeiro ponto baixo, agora faz um ponto baixo, no próximo um ponto meio alto. E vai repetir todos os pontos que a gente fez lá do outro lado. Aqui a gente faz 7 pontos altos e para finalizar um ponto baixo, um ponto meio alto e um ponto baixo. Tudo que a gente fez lá do outro lado, tá? Sem nenhuma diferença de pontos, tá certo? Repete tudo isso aqui desse lado aqui agora. Ó, pessoal, finalizando aqui, né? Agora a gente já vai passar o arame também. Vem aqui, ó, no primeiro ponto baixo aqui, ó, faz assim, aí vai passar o arame dentro dessa primeira laçada aqui, ó, igual a gente fez lá na outra, e vamos finalizar agora o ponto baixo. Volta no mesmo lugar e faz mais um ponto baixo. Aí, vem no próximo ponto, faz um ponto baixo, no próximo ponto, um ponto meio alto. E agora, vai trabalhar pontos altos até chegar aqui em cima, ó. A gente tem que deixar dois pontos, ó. Um, dois, que é pra fazer o ponto meio alto e o ponto baixo, tá certo? O restante é só pontos altos, tá? Sem nenhum aumento ou diminuição, do mesmo jeitinho que eu mostrei pra vocês lá na primeira pétala, tá certo? Só fazendo pontos altos, tá? E sempre no final, a gente deixa dois pontos livres, que é pra poder fazer o ponto meio alto e o ponto baixo. Tá certo? Aqui, ó, a gente fica com 8 pontos altos. Agora, vamos fazer um ponto meio alto e no próximo ponto, um ponto baixo, ok? Feito aqui o primeiro lado da pétala. Feito aqui o primeiro lado, né? Vamos dobrar o arame e vamos agora fazer o segundo lado, ó. Chegando aqui no ponto baixo do meio da pétala, a gente vai fazer um ponto baixo, sobe a duas correntinhas e vai fazer o picô do mesmo jeito da outra, ó. Entra dentro do ponto baixo, faz um ponto baixíssimo e segue agora fazendo, ó, a repetição de pontos que a gente fez lá do outro lado. Já fiz um ponto baixo, agora um ponto meio alto. Vou fazer 8 pontos altos para finalizar um ponto meio alto e um ponto baixo, tá certo? Vou fazer aqui essa repetição de pontos novamente e já venho aqui com vocês pra gente finalizar o tamanho de pétala, o segundo tamanho de pétala. Olha só, pessoal, finalizei, né? Fiz a mesma repetição de ponto de um lado e do outro. Agora, ó, pra finalizar, vem no primeiro ponto baixo aqui desse lado. Faz um ponto baixíssimo entre um pedaço e outro do arame, né? Entre uma perninha e outra do arame, a gente entra e faz o ponto baixíssimo. Uma correntinha, aliás. Agora, a gente vai ajustar o tamanho, como a outra. Segura aqui e puxa embaixo, ó. E ela não vai ficar reta também como a outra, né? Elas ficam todas desse jeito. Aqui, eu corto a sobra de arame, não precisa deixar um pedaço de arame muito grande. E aqui, ó, a gente já pode finalizar, tá? Do mesmo jeito da outra, a finalização, com a sobra de linha, a gente faz um pequeno encapamento, né? Só pra depois, na hora da montagem, não aparecer arame na nossa montagem, né? E pronto.
E desse tamanho aqui, a gente precisa de duas também, tá? Essa é a pétala B. A gente precisa de duas também. Vamos fazer agora a pétala de tamanho C. Ó, pessoal, agora pro tamanho C, né, que é o terceiro tamanho de pétala, a gente vai subir aqui, ó, 14 correntinhas. E vai fazer a mesma coisa, tá? Ó, pula a primeira correntinha, vem pra segunda, desce fazendo um ponto baixo para cada ponto de base, até chegar na última correntinha, tá certo? Vou fazer aqui e já venho com vocês, tá? Ó, pessoal, finalizei aqui, ó. Um ponto baixo para cada correntinha, a gente fica com 13 pontos baixos. Na última correntinha, a gente acrescenta mais um, igual à outra, né? E vai fazer aqui, ó, vem pro outro lado e vamos fazer a mesma repetição das outras duas, tá? A única coisa de diferente é que aumenta também aqui a quantidade de pontos altos. Laço a agulha, venho no próximo ponto, faço um ponto, peraí, escapuliu aqui. Laço a agulha, vou no próximo ponto, faço um ponto meio alto. E agora desço fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Lembrando sempre de deixar dois pontos de base lá no final, que é pra gente poder fazer o ponto meio alto e o ponto baixo, tá certo? Então, aqui no restante, a gente vai trabalhando só pontos altos. Deixa dois pontos de base lá no final. Vou fazer os meus pontos altos aqui e já venho com vocês. Ó, pessoal, aí fui fazendo aqui, ó, os pontos altos, tá? A gente fica aqui, ó, com. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A gente fica com nove pontos altos agora, tá certo? Aí, ó, deixei dois pontos de base, um para fazer o ponto meio alto e um para fazer o ponto baixo. Tá? Como todas as pétalas, é feita do mesmo jeito. Venho aqui, ó, naquela correntinha que a gente pulou quando a gente fez a primeira carreira de pontos baixos, né? Entra nela, faz dois pontos baixos para poder fazer a volta. Vem aqui no primeiro ponto baixo agora, faz um ponto baixo e vai repetir tudo que a gente fez lá do outro lado, ó. Fiz o ponto meio alto. Agora, eu vou fazer nove pontos altos, depois um ponto meio alto e um ponto baixo para finalizar essa primeira base aqui da pétala. Aí, volto aqui com vocês pra gente tá colocando o arame nessa última pétala, tá certo? E aí, pessoal, ó, finalizei aqui o segundo lado, né? Como as outras pétalas, a gente vem aqui, ó, no primeiro ponto baixo aqui, ó, introduz e vai fazer tipo ponto, né? Baixo, só que a gente não finaliza para poder passar o arame, passa o arame nessa primeira argolinha. E agora a gente vai finalizar o ponto baixo. No mesmo lugar a gente volta e faz mais um ponto baixo. Agora faço aqui, ó, no próximo ponto de base, um ponto baixo, no próximo um ponto meio alto. E aí agora a gente vai trabalhar depois do ponto meio alto, a gente vai trabalhar pontos altos. Até a gente conseguir ficar só com dois pontos de base lá em cima, tá? Então, aqui a gente vai fazendo ponto alto. E lembra sempre de deixar aqui, ó, dois pontos de base, que é pra gente fazer o ponto meio alto e o ponto baixo, tá certo? Mas no restante aqui é só ponto alto. Então, eu vou fazendo aqui e já venho com vocês, tá certo? Ó, pessoal, vim encaminhando aqui os pontos altos. Deixei dois pontos de base, ó, pra fazer um ponto meio alto e um ponto baixo, ok? Igual às outras. Agora, a gente já pode dobrar aqui o arame certinho. Venho aqui, ó, no ponto baixo do meio da pétala, faço um ponto baixo, subo duas correntinhas para fazer o picô igual dos outros dois, né? Das duas outras duas pétalas, faço o picô e sigo fazendo novamente agora essa mesma repetição que eu já fiz aqui desse lado. Fiz um ponto baixo, agora faço um ponto meio alto. Vou fazer 10 pontos altos, né? Aqui, um ponto meio alto e um ponto baixo para finalizar a terceira pétala. Olha só, pessoal, finalizei aqui a pétala C. Eu nem mostrei para vocês a finalização, porque a finalização dela
É a mesma coisa das outras duas, tá certo? Então, ó, pra fazer o tamanho, estica, né? Abre ela assim, ó. Lembrando que ela não vai ficar reta, fica curva assim, tá vendo, ó? Todas elas ficam desse jeito, qualquer tamanho. Aí, pessoal, eu fiz só três tamanhos. Se vocês quiserem aumentar os tamanhos, né, de pétalas, pra continuar fazendo mais pétalas, vocês podem aumentar, tá certo? É, a quantidade de pétalas, né? Pode fazer mais tamanhos diferentes. Vai sempre do gosto de cada um. Aí, vocês aumentam sempre o que vai aumentar nas outras pétalas, se vocês quiserem fazer maior, é a quantidade de pontos altos, tá? O início é sempre do mesmo jeito, né? Fazendo pontos baixos. E sempre o que vai aumentar é os pontos altos aqui do meio, né? Então, ó, pronta aqui a pétala C. Então, a gente também precisa de duas desse mesmo tamanho. Vou mostrar agora pra vocês a fazer o pistilo. Ó, pessoal, pra fazer o pistilo, a gente vai iniciar aqui com um círculo mágico. E é bem simples, tá certo? Ó, fiz o círculo mágico, agora eu vou fazer uma correntinha pra prender o círculo mágico. Então, essa correntinha já vai valer, tá certo? Então, eu já tenho uma, duas, três, quatro, cinco. Subo cinco correntinhas. Vou descendo, fazendo aqui, ó, um ponto baixíssimo. Pula a primeira, vem pra segunda e desce fazendo, ó, um ponto baixíssimo pra cada correntinha, tá certo? É só isso daqui. Ó, ponto baixíssimo. Aí, a gente fica com quatro pontos baixíssimos aqui, né? Quatro correntinhas com ponto baixíssimo. Vem pra dentro do círculo mágico, faz um ponto baixíssimo, sobe cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pula a primeira, vem pra segunda e desce fazendo um ponto baixíssimo pra cada correntinha. Ficando com quatro, né, pontos baixíssimo. Um pra cada correntinha. Aí, isso aqui, pessoal, a gente vai fazendo até completar cinco. A gente precisa de três bases dessa daqui. Porém, os tamanhos são sempre do mesmo jeito, né? São cinco correntinhas e pula primeiro e vai fazendo isso daqui. Aí, a gente precisa de três peças dessa. A primeira são com cinco bases dessa daqui. Cinco bases dessa. A segunda são com seis bases dessa daqui. E a terceira são sete bases dessa daqui, tá? Então, não tem diferença. Uma, duas, três, quatro e cinco. Não tem diferença dessa daqui que eu tô mostrando pra vocês para as outras. A única diferença é que a gente sempre vai fazendo uma pecinha dessa daqui, ó, a mais, né? Então, a primeira aqui são cinco, a segunda é seis e a terceira é sete. Vou fazer só esse daqui junto com vocês, porque não tem necessidade de eu mostrar os outros tamanhos, os outros, né? Porque já que é a mesma coisa, é só você aumentar um desse daqui, tá certo? Um em cada peça. Ó, então, eu vou fazer esse daqui, que é o menorzinho, né? Com cinco. Então, aqui eu já tenho quatro, ó. Ponto baixíssimo, sobe cinco correntinhas. Pulo a primeira e desço fazendo um ponto baixíssimo para cada correntinha. A gente fica com quatro pontos baixíssimos, né? Quatro correntinhas com ponto baixíssimo. Para finalizar, a gente faz assim, ó. Vem dentro do círculo mágico, faz o ponto baixíssimo. Essa aqui é a pecinha com cinco, ok? Faz de conta que você vai fazer a sexta. Aí, você vai subir cinco, vai fazer a segunda. A segunda é com seis pecinhas dessa. Fez cinco, sobe. Uma. Peraí. Uma, duas, três, quatro, cinco. O segundo tamanho, são seis. Então, desce fazendo, ó, ponto baixíssimo. Tá, minha gente? Não é difícil, não. É só vocês irem acrescentando uma pecinha dessa. E depois que você faz aqui, ó, as quantidades, né, que você vai precisar para cada pecinha. Lembrando que a primeira é cinco pecinhas dessa. A segunda são seis e a última é sete. Para finalizar, todas elas é a mesma finalização, ó. Fez o ponto baixíssimo dentro do círculo mágico. Vem no primeiro ponto, na primeira correntinha aqui, ó,
faço um ponto baixíssimo, arremata a linha, não faz correntinha, que é pra não marcar, vai virar do avesso e vai trazer essa correntinha pro lado de trás da sua peça. Aí, aqui, você vai fazer a finalização depois, tá certo, ó? E aí, você vai precisar de três, como eu já falei, uma com cinco pecinhas dessa, né, com cinco, uma com seis e uma com sete, essa daqui é a de sete, tá? Todas da mesma forma que eu mostrei pra vocês, tá certo? Então, aqui, agora, a gente vai fazer as folhas para esse arranjo. Ó, pessoal, para as folhas desse arranjo, eu fiz de dois tamanhos, tá? Eu fiz quatro folhas com 20 correntinhas iniciais e vou fazer seis folhas com 15 correntinhas. Daí, vocês podem fazer com mais ou com menos, tá certo? Fica sempre a gosto de vocês. Também, vocês podem fazer outro tipo de folha para adaptar, mas aí, as folhas que eu estou fazendo são nesse modelo aqui, ó. Tá certo? Só que essa aqui é menor. E tem outras maiores, que essa daqui começou com 15 correntinhas e as outras começaram com 20 correntinhas, tá certo? A diferença só é a quantidade de correntinhas, mas o jeito de fazer é o mesmo para todas. Então, fiz 20 correntinhas, a gente vai fazer quase do mesmo jeito, pessoal, das flores, tá? Ó, pula a primeira correntinha e vai descendo, fazendo um ponto baixo para cada correntinha até chegar na última correntinha de base. A mesma coisa das pétalas da flor, tá certo? Vou fazer aqui os pontos baixos e já venho com vocês. Feito aqui, pessoal, ó, um ponto baixo para cada correntinha, agora a gente vai fazer a volta. Entra nessa última correntinha, já tem um ponto baixo, a gente acrescenta mais um. Vai do outro lado agora, faz um ponto baixo e vai fazer a mesma coisa que a gente fez lá nas pétalas, ó. Um ponto meio alto e agora vai trabalhando. Um ponto alto para cada correntinha, deixando dois pontos de base lá no final para fazer o ponto meio alto e o ponto baixo, tá certo, ó? Então, vamos trabalhando aqui só pontos altos, tá certo? Quando faltar dois pontos de base lá no final, eu volto junto com vocês pra gente continuar. Ó, pessoal, deixei aqui os dois pontos de base para fazer o ponto meio alto e o ponto baixo, ok? Agora, a gente vem aqui, ó, na terceira, na argolinha, né, no, na correntinha que a gente pulou, vai fazer dois pontos baixos do mesmo jeito que a gente fez as pétalas, tá vendo? A mesma coisa até agora. E aí, vem o primeiro ponto baixo, vai fazer um ponto baixo, laça a agulha no próximo ponto, um ponto meio alto, e vai fazer a repetição de pontos que a gente tem aqui desse outro lado, tá certo? Tudo a mesma coisa. Então, vou fazer aqui e já venho com vocês pra gente iniciar a segunda volta dessa folha. Ó, pessoal, finalizando aqui a primeira volta da folha, agora a gente vem aqui, ó, no ponto baixo do meio. Quem tiver dificuldade pode estar marcando, tá certo? Ó, vem aqui e faz um e dois pontos baixos pra fazer a volta. Faço agora no primeiro ponto baixo desse lado aqui, ó, um ponto baixo, no próximo, outro ponto baixo. Agora, laço a agulha e um ponto meio alto. Então, fiz dois pontos baixos, um para cada ponto e um ponto meio alto no próximo ponto. E agora, a gente vai trabalhando um ponto alto para cada ponto de base, até faltar dois pontos de base lá em cima, tá certo? Antes de acabar, a gente deixa dois pontos de base aqui em cima. Ó, pessoal, chegando aqui em cima, ó, deixei dois pontos, ó, um, dois, só que aqui a gente tem um aumento de dois pontos, né? Então, ó, eu deixei dois pontos aqui na lateral, com mais um do aumento, três, tá certo? Então, ó, aqui a gente vai fazer um ponto meio alto e dois pontos baixos, um pra cada ponto, ó, um e dois. Cheguei aqui no ponto do meio, faz dois pontos baixos pra fazer a volta. Faz dois pontos baixos aqui na lateral, um, dois, um para cada ponto e agora um ponto meio alto. Aí, desce fazendo novamente a mesma repetição de pontos lá do outro lado, tá certo? Então, vou fazer aqui a mesma repetição de ponto que eu fiz lá do outro lado e já venho com vocês pra gente fazer a terceira volta dessa folha. Ó, pessoal, finalizando aqui a segunda volta,
Já venho aqui, ó, no primeiro ponto aqui do meio, faço um, dois pontos baixos para fazer a volta. Agora, a gente vai repetir o que a gente fez lá do outro lado aqui, ó, no início, né? Dois pontos baixos e um ponto meio alto. Agora, a gente vai fazer um ponto alto e um aumento. Um ponto alto e um aumento. Então, já fiz um ponto alto sozinho, agora, eu vou fazer um aumento. Por que a gente tem que fazer um ponto alto e um aumento? Porque senão, pessoal, essa folha aqui, ela não vai abrir, né? Não vai ficar tão aberta, ela vai fechar, vai ficar igual às folhas, às pétalas, né? Então, a gente não quer que ela fique igual às pétalas. A gente quer que ela fique mais aberta pra parecer uma folha, né? Senão, vai ficar parecendo as pétalas da flor em vez das folhas, tá certo? E aí, ó, vamos fazendo um ponto alto e um aumento. Um ponto alto e um aumento. Ó. Certo? Chegando aqui, ó, fiz um ponto alto e um aumento em cima de todos os pontos altos de base que eu tinha na carreira de baixo. Finalizou os pontos altos, para de fazer o ponto alto e o aumento. Agora, a gente vai fazer, ó, um ponto meio alto. No próximo, outro ponto meio alto. No próximo, um ponto baixo. O próximo, um ponto baixo. Então, fiz dois pontos meios altos e dois pontos baixos. Chegando no ponto do meio, a gente vai fazer um, dois pontos baixos no mesmo lugar. E vamos fazer a repetição de pontos novamente, ó. Dois pontos baixos, dois pontos meios altos, um para cada ponto, tá certo? Ó. E agora, vamos começar a fazer um ponto alto e um aumento. Ponto alto e um aumento. Aqui embaixo, a gente deixa três pontos de base, né? Dois pontos baixos e um ponto meio alto. O restante é um ponto alto e um aumento. Um ponto alto e um aumento. Eu vou fazer aqui, já venho com vocês. Ó, pessoal, finalizei aqui agora a terceira volta. A gente agora vai fazer a última volta, que é com arame. Então, ó, fiz o último ponto baixo, venho aqui, ó, no ponto baixo do meio, faço um ponto baixíssimo, porque a gente vai colocar o arame aqui agora, tá certo? Então, a última carreira a gente trabalha com. Aí, pessoal, vocês têm duas opções: ou faz toda a volta com ponto baixo, ou vocês podem fazer dessa forma que eu vou fazer aqui, tá? A escolha fica a critério de vocês, dá pra fazer das duas formas. Ó, subo uma correntinha, já passei o arame, faço um ponto baixo, no próximo, outro ponto baixo, e no próximo, outro ponto baixo. Então, fiz três pontos baixos, né? Um para cada ponto de base. Agora, faço um ponto meio alto, dois pontos meios altos, um para cada ponto de base. Agora, a gente vai trabalhar pontos altos até aqui em cima, né? Até chegar aqui em cima, no último ponto alto que a gente vai ter, tá? Aí, eu vou fazer esses pontos altos e já volto aqui com vocês. Ó, pessoal, caminhei, tá? Um ponto alto para cada ponto alto de base. Chegando aqui no final, eu vou acrescentar mais um aqui, ó. Um ponto alto. E agora, eu vou começar a fazer, ó. No próximo ponto, um ponto meio alto. No próximo ponto, um ponto meio alto. No próximo ponto, um ponto baixo. Aqui, agora, a gente tá no ponto baixo do meio da pétala. Cadê da folha? Não, ainda não. Então, fiz um ponto baixo, no próximo, outro ponto baixo. Agora, a gente chegou aqui, ó, no ponto baixo do meio da folha. Faço um ponto baixo, duas correntinhas para fazer o picô do mesmo jeito que a gente tava fazendo lá nas flores, né? Nas pétalas. Ó, fiz o picô e desfazendo novamente a mesma repetição, ó. Um ponto baixo aqui. Um próximo ponto, outro ponto baixo. No próximo, um ponto meio alto. No próximo, um ponto meio alto. E agora, a gente desce fazendo ponto alto para cada ponto de base, até restarem aqui três, quatro pontos de base. Quatro, cinco pontos, né? A gente fez três pontos baixos e dois pontos meios altos. A gente deixa cinco pontos de base aqui embaixo, ó, reservado, tá bom? O restante é só ponto alto.
Ó, deixei os 5 pontos de base aqui, ó, reservado. Aí agora a gente vai fazer 2 pontos meios altos, um para cada ponto, ó. 1 e 2. E 3 pontos baixos. 1, 2. E o terceiro é bem aqui, ó, bem no pezinho, tá certo? 3. Do mesmo jeito que a gente fez as pétalas. Vem no primeiro ponto baixo aqui, ó, faz um ponto baixíssimo. Antes de fazer a finalização, a gente vai ajustar o arame. Ó, então, pega aqui em cima, do mesmo jeito das folhas, das pétalas, pega aqui em cima, ó. Puxa o arame, que é pra o arame esticar aqui dentro. Aí, agora a gente faz uma correntinha entre um pedaço do arame e outro. E arremata a linha, deixa um pouquinho só pra fazer o encapamento, né? E pronto. Antes da gente fazer, prender os arames, né? Eu gosto sempre de esticar mais um pouco. Gosto de ajustar tudo direitinho antes de finalizar. Porque essa folha, ela é uma folha meio difícil de dar a moldagem que eu quero. Então, ó, empurra o arame assim, gente, com alicate, ó, pra entrar arame e fica mais fácil de fazer a moldagem dela. Ó, com a sobra, a gente faz o encapamento. E prende aqui o resto da linha. E aí, agora a gente vai moldar aqui a folha. Ó, ela fica meio uma folha meio arredondada, tá certo? Ela não fica uma folha comprida, né? Na compridíssima. Ela fica assim, gente, ó, mais arredondadinha, tá vendo? Tipo estilo da flor também, né? Não fica tão diferente da pétala da flor. Mas eu quis fazer desse jeito, né? Se vocês quiserem fazer diferente, aí é a gosto, a critério de cada um, tá certo? Vocês podem criar uma nova folha para esse arranjo. Ó, vem com o isqueiro, queima todas as peças, tanto as pétalas das flores como as folhas, tá? Então, são 6 folhas desse tamanho aqui, tá? E 4 com 20 correntinhas. Ó, pessoal, agora a gente vai partir para a parte de montagem, né? Já que estamos com todas as peças prontas, ó. Primeiro a gente vai começar pelo pistilo, que são essas 3 pecinhas aqui que eu falei para vocês, né? Ó, primeiro, segundo e terceiro tamanho. 5, 6 e 7 pecinhas dessa daqui, ok? Um pedaço de arame, esse pedaço de arame aqui, ele tem em média 25 a 30 centímetros, né? Ó, arame número 22, dobrado ao meio, que é para fazer a montagem apenas da flor, tá certo? Aqui não vai ser caule pra flor, não. É só pra montar a flor. Aí, vamos pegar pistola de cola quente e linha da mesma cor das flores, tá certo? O primeiro a se fazer aqui, eu vou passar essa flor, essa primeira pecinha, aliás, aqui, ó. Passo essa primeira pecinha, deixo ela aqui, ó. Passa por dentro do círculo mágico. Aí, passa um pouquinho de cola quente aqui no, na pontinha. Venho com a linha para prender essa linha. Dou um pequeno encapamentozinho assim, ó. Corto a sobra de linha para não atrapalhar na montagem. Aí, a gente vai medir aqui se aqui vai ficar bom. Assim, ficou bom? A gente vai passar um pouquinho de cola quente aqui, ó. E vai prender aqui. Essa linha daqui, a gente vai passar pro lado de trás da flor, do pistilo, né? Aliás, aqui, ó. Peraí. Vou entrar por aqui. Eu vou ver se ainda dá pra passar no círculo mágico, porque eu já deveria ter feito isso, mas eu esqueci. Ó, passa por dentro do círculo mágico a linha. Então, pessoal, antes de colocar a cola quente, faz isso, tá? Passa essa linha pro lado do avesso. Eu esqueci que eu deveria passar a linha para trás antes de colocar a cola quente, mas ainda deu para passar aqui. Aí a gente dá mais uma encapadinha para colocar a próxima. Ó. Aí a próxima a gente vai passar de cima para baixo agora, né? Aqui, ó. É a com sexta, certo? Parte do avesso,
parte da frente, aliás, parte do avesso. Passo o círculo mágico. Não esquece de passar a linha primeiro por dentro do círculo mágico, né? Porque eu esqueci na primeira. Aí, ó, antes de colar, a gente passa por dentro do círculo mágico a linha pra trazer pro avesso. Pra gente continuar fazendo, né, o encapamento sem precisar estar arrematando linha, tá, minha gente? Porque fazendo o encapamento e arrematando linha é muito ruim. Então, ó, dá a distância, traz a florzinha pra trás. Assim, peraí, aqui, ó. Aí, vai passar a cola onde você vai prender ela. Pega a cola quente, passa, afasta ela pra não pegar nela aqui, ó. Só no caule, tá? Só no arame aqui, ó. E puxa ela pra frente. Continua agora o encapamento. Vai dar a distância pra colocar o último com 7 pecinhas. Ó, deu a distância. Vamos passar ele do mesmo jeito que a gente passou o outro, ó. Pelo círculo mágico. Aqui, ó, peraí. Passa ali no círculo mágico. Desce lá pra baixo com ele. É a medida que você vai querer. Você vai passar a linha por dentro do círculo mágico, igual o outro. Ó. Traz pra trás novamente. Aí, agora, você vai passar cola quente aqui, ó. No caule. Não precisa ser muita cola quente, não, tá? Porque eu exagerei ali na outra e ficou mostrando um pouquinho da cola. É só pra ele não sair do canto mesmo depois. Prontinho. Aí, continua o encapamento agora pra gente vir com as pétalas, tá? Então, ó, essa vai ser a distância. Eu já vou passar o isqueiro aqui, porque depois que a gente montar, vai ficar ruim pra passar o isqueiro aqui. Então, já passo agora, ok? Venho com o primeiro tamanho de pétala, né? A pétala A. Peraí que eu peguei errado. Aqui. Pétala A. Parte de fora, né? E a parte do avesso. O avesso fica pra baixo, assim, ó. Dá uma encapadinha aqui. Uma amarradinha, aliás, né? Vem com a outra pétala. Sempre coloca uma de um lado e outra do outro. Assim. E agora... E deixa as duas na mesma altura. E agora amarra. Vai lembrando de fazer essa amarração sempre apertando. Aí, você vai fazendo isso aqui e vai dar distância pra você pôr a próxima. Quanto mais perto, menor vai ficar a sua flor. Mais longe, maior vai ficar a flor, tá bom? Então, aí, o tamanho e a distância vocês vão decidir. Aqui, já vou colocar o meu segundo tamanho de pétala. A pétala B. Do mesmo jeito da primeira. Só que, ó, aqui tem um detalhe, né? Temos a abertura entre uma pétala e outra, certo? A pétala B vai vir entre essa abertura. Tá certo? Aqui, ó. Entre a abertura da pétala A, a gente coloca a pétala B. Do outro lado, a mesma coisa. Tá certo? A gente vai trabalhar entre as aberturas das pétalas agora. Coloca as duas e vai amarrar. Amarra com força isso aí, pra que não fique folgado depois. Vai dar a distância pra colocar a terceira e última pétala. Aqui, ó. Dei a distância pra colocar as minhas duas últimas pétalas, tá certo? Olha, entre uma e outra pétala aqui, coloca essa daqui agora. Dou uma voltinha. Venho com a outra. Dou uma voltinha aqui. Lembrando sempre de deixar as duas do mesmo altura, né? A amarração delas, ó. E vamos amarrando. Aí, agora, pessoal, aqui eu já não tenho mais pétalas, né? Pra colocar. Vou continuar fazendo o encapamento de rosa. Por quê? Essa parte aqui é o caule apenas da flor, tá? Então, a gente continua fazendo o encapamento de rosa até o tamanho que você quiser o caule da sua florzinha. Lembrando que os caules dessas folhas, dessas flores, tem que ser maiorzinhos porque elas ficam penduradas, tá? Elas ficam suspensas, penduradinhas. Então, tem que ser um caulezinho de flor maior. Por isso, eu deixei um pedaço de arame, ó, grande, que é pra gente poder deixar elas penduradinhas, tá certo? Ó, pessoal, aí, a gente deixa ela desse jeito aqui, tá vendo? Ó, o caule dela, como eu falei, a gente faz o encapamento da mesma cor dela, deixa um tamanho bom. Tá vendo que eu deixei um tamanho bom? Porque ela vai ficar pendurada. Agora, vamos montar aqui a parte da folha. Eu vou cortar aqui esse excesso, porque tá muito. Pronto. A folha... Para colocarmos a flor. Então, é assim. Eu vou pegar um pedaço de arame número... esse aqui é o 18.
tá? Não, esse é o 16. Esse arame aqui, pessoal, é o 16, mas pode ser o 18 também, tá? Ó, então, esse pedaço de arame aqui é o 16. Eu tô usando todo o arranjo, usando pedaços desse arame, que é pra fazer uma estrutura mais firme. Então, ó, peguei um pedacinho, fiz de vários tamanhos, tá? Pode fazer aí do tamanho que vocês quiserem, tá vendo, ó? Esse aqui tem mais ou menos 20 centímetros, né? Aí, pode fazer do tamanho que vocês preferirem. Pego a flor. Primeiro vai ser a flor, tá? Não é primeiro as folhas. A gente faz um encapamentozinho aqui, ó, pra gente colocar a flor, ó. Fiz um pequeno encapamento só pra não aparecer o arame e a gente já vem com o caule da flor, olha só. Então, ó, vamos fazer o que aqui, ó? A amarração do caule da flor com o caule das folhas, que o caule das folhas vai ser esse aqui que a gente tá usando agora, tá certo? Então, ó, vamos fazendo o encapamento. A gente vai dar uma distância do caule da flor pro caule das folhas, tá certo? Eu dei uma distância. Se vocês quiserem deixar mais próximo, tudo bem. Aí, pessoal, ó, vou dar a minha distância aqui, já venho com vocês pra gente colocar as folhas. Ó, pessoal, aqui foi a distância que eu dei, ó. Uns dois dedinhos, mais ou menos, pra gente poder vir com as folhas. Também não precisa deixar as folhas aqui lá em cima, né? Bem lá pra cima, não. Assim, ó, eu deixo o caule delas mais curtinho, tá vendo? Só pra dar pra gente abrir depois pouquinha coisa. Não gostei da montagem dela com as folhas muito abertas, não. Então, deixo só um pouquinho de caule das folhas, tá certo, ó? E aí, vou amarrar. Vou amarrar aqui, ó, as duas folhas da mesma altura, ó, tá vendo? Vou amarrar aqui e já venho com vocês. Ó, pessoal, pronto, terminei aqui a montagem dessa haste. Aí, pra cada haste, eu coloco um galinho desse de flor, quem quiser pode colocar mais de um. Vou mostrar pra vocês como é que a gente abre. A gente faz assim, ó, dobra um pouquinho pra cima, assim, ó. Tá? Vai abrindo elas, olha só. E o pistilo aqui. Assim. Olha, gente, que lindo que fica. Aí, vocês podem abrir bem ou deixar mais fechadinho, vai de acordo com o que vocês querem. Elas são assim, ó. Tá vendo? Penduradinhas. Aí, vocês podem fazer quantas vocês quiserem, as cores que vocês preferirem. Ó, eu fiz 5 caules, né? Fiz 5 hastes. 3 com esse rosa mais escuro e 2 com esse rosa mais claro, que também ficou muito lindo. Daí, vocês podem fazer a cor que vocês quiserem. Geralmente, essas flores são num tom de rosa, né? Mas aí, a gente pode fazer, claro, outras cores, é só o querer da gente. Aí, eu fiz 5 hastes com cada haste com um galinho de flores, tá? Cada galho com 2, ó. Essas folhas aqui são as folhas maiores que eu falei pra vocês, com 20 correntinhas. Aí, pessoal, pra colocar no cachepô, no vaso, onde vocês preferirem, é de acordo com o que vocês querem. Aqui eu tenho vários tamanhos de caules, eu vou colocar no meu vaso e vou mostrar aqui pra vocês como é que fica, tá certo? Daí, a montagem no vaso fica a critério de vocês, tá certo? Vocês podem usar isopor ou vocês podem usar argila, né, pra fazer a montagem delas no vaso. Vou colocar aqui o meu no meu cachepô e já trago aqui pra vocês verem. Olha só, pessoal, coloquei eles aqui no cachepô pra vocês verem como que fica, ó. As flores, como eu falei pra vocês, elas ficam assim, ó, todas penduradas desse jeito, né? Tanto que eu tive que colocar, ó, um cachepô, né? Uma caixa embaixo do meu cachepô pra que eles ficassem suspensos, não ficassem encostando na mesa, pra que vocês pudessem ver direitinho como que fica as flores desse arranjo, ó. Ela fica assim, lindo. Daí, vocês podem colocar naqueles arranjos, naquelas... Aí, vocês podem colocar, pessoal, montar eles naqueles vasos que a gente pendura, né? Que ficam penduradas. Que é pra mostrar, né, bem direitinho aí a beleza desse arranjo, tá? Mas aí, né, fica a gosto de cada um, o vaso, o cachepô que vai estar colocando eles. As flores sempre vão ficar penduradas pra fora do vaso desse jeito, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do resultado da nossa aula de hoje. E até a próxima. Tchau, tchau!